Imagino que aquela vida antes devia ser bem dura, não é? Aquela vida era pobre e dura. E dura. Levantar-se cedinho, às vezes quando noite, para ir cortar mato. Comia-se um caldinho que ficaria do outro dia, o dia antes. E levava-se um bocado de pão, o que levava, que algum limpão tinha para levar. Principalmente quando foi no tempo da guerra de Espanha. Porque o pouco que havia, ninguém quer morrer. Os espanhóis pagavam o dobro e levavam tudo para lá. E isso era tudo para lá. Guardavam no lebreiro da guerra de Espanha, claro. É algo que se estuda, mas fica muito longe da gente. Tinha o senhor aqui 14 anos, quando começou. Uhum. Talvez, 1936. Talvez. Foi... Eu sabia até o dia certo. Não sei se foi dia 13 de agosto de 1936. E aqui na fronteira, aqui foi coisa. Vinha um bando, chamavam-lhe fascistas. Falangas eram na Espanha, não é? É. Peligrosos. Eram. As mulherzinhas daqui, para governar a vila, iam aqui a estes pueblos, cerca de Randim, por outro lado. Levavam uma dezena de ovos, ou meio, ou podia, para trazer um litro de azeite ou outra coisa qualquer. Eles agarravam, partiam-nos, levavam-nos escondidos ao seio, não tiravam de momento, e partiam-nos. Houve uma mulherzinha que informou daqui, xerátil, pintou em até. E foi, coitado, ao médico ali a colo, porque aqui não havia médico, sabe, estou aqui era um deserto. Não havia estrada, não havia nada, era um deserto. Foi ali a colo ao médico, mas lhe dava uma coisa para se tratar, não é? Os filhos da mãe estavam numa ponte ali, na fronteira, cerca da fronteira, e não deixaram passar uma mulherzinha na ponte. Disse, agora, havia que presa, mas passa-se ali, que na ponte não passa. E já fizeram de atravessar o rio. Isso era um... Era um criminal lá. Pois. E apanhava um velho, seja velho, seja novo, passava a fronteira, pancava-no. Porque era gente assim, sem direito nenhum, não era. E passavam-se mal. Passavam-se. Graças a Deus, posso dizer que sorte que atravessei muita vez, nunca tive. Nunca fui maltratado. Não. Antigamente até ajudavam, quando se pagava bem. Agradecia-te. Não, era dinheiro. Aqui estudar ainda houve assim, gente mais ou menos civilizada, de farmácia. Houve aqui uma farmácia, a casa ainda estava. E chamava-lhe farmácia? Sim. Chamava. Não chamava vendia botica? Vendia-se muito. Botica também? Botica. Botica. É, há aqui a Rua da Botica, não é? É, exato. Era aí. E era aí que estava, então? Era aí. Ah, tá. Sim. Ainda há netos da família, uma que está casada com uma família. E quem atendia chamavam boticário? Era o boticário. Aham. Era. E faziam parte dos medicamentos, por remédios. Fazíamos ali. Tínhamos os alfarires, chamávamos de alfarires, assim, uma panela muito grande. Era cobre, o bronze. Era bronze. O bronze ou qualquer coisa. Depois com coisa para ser a maçaneta de um bolo. Munciam ali coisas e com sementes e coisas, faziam muita qualidade de medicamentos. De onde... Preparava ele os remédios? Sim, preparava. De onde vinham muitos espanhóis aqui? Muito. Aqui esta zona da fronteira de Carlos de Randim e de outros lados, vinham aqui aos medicamentos. E era assim a puta da vida. Era assim a puta era da vida. Difícil. Eles vinham porque lá não tinham botica ou porque o boticário daqui era, tinha fama de ser bom? Aqui ao pé de nós, ali, aqui de Espanha, havia, daqui a gente não havia uma farmácia. Deve ser uma média de 30 km daqui a Ginzo. Deve ser, aproximadamente. Não havia uma farmácia em Ginzo,
Depois eu já me recordo de haver até mais que uma farmácia, mas farmácia já houve, não? Como em Brinho ou assim, outra coisa qualquer. Mas aqui não. É um bocadinho longe também. Aqui nestes pueblos não havia nada. Uhum. Depois, mais tarde, veio também ali para Moguinhos. Porque o farmacêutico era de cá mesmo. Uhum. Não era de fora. Era daqui. Era daqui da terra. Daqui da terra, estudou e depois... E veio com a botica. Uhum. Uma das casas mais ricas de... Os espanhóis é que chamavam mais a botica. Ah, é a botica. E aqui chamava-se mais farmácia. Sim. Ah, tá. Mas a rua ficou com o nome de botica. De botica. Agora já é. Antes até era a rua dos fidalgos. Porque já podiam os filhos e coisas, mas foi uma família riquíssima. Desbarataram tudo. Desbarataram tudo. Venderam tudo e... Claro, não foram criados já nesta coisa da lavoura. A farmácia acabou e outras coisas assim. Não se deram os trabalhos como tem que se dar. Como tem que se dar. É, não tinham costume, então. Não, claro, não foram criados de outra maneira. É o que a minha mulher está dizendo. Até lhes puseram a rua dos fidalgos. Os outros andavam a trabalhar e andavam a passear. Podiam, tinham grandes propriedades fora daqui, quintas, ali para o lado de Sars. O espanhol estava herdado, não é? Aham, herdados. Mas uma fortuna mesmo, mas desbarataram tudo. Família Sangasur, que pertencia. Desbarataram tudo. Da Dom Duarte, que está vivo. Como? Eram de Sangasur. Era quê? Família de Sangasur. Gente nobre. Ah, sim, era. Mas muitos. Eram muitos filhos. Aqui, como não havia televisão, depois cada casal tinha muitos filhos, sabe? Não. Tinha que passar o tempo lá pela maneira. Olha que nós, aqui, nem havia estrada. Só carreiros para sair para Portugal, para Monte Alegre. 30 quilómetros. E nesta altura chegávamos a estar aqui aos 15 dias, sem poder sair com a neve, nem tínhamos telefone, nem luz, era a luz da candeia. Petróleo, uma luzinha, cada um. E muitos nem essa tinham. E ainda havia. E era assim a vida daqui, era horrível. Havia E nevava mais na altura do que neva agora? Nevava. Já na nossa. Cada nevão que durava aos 15 dias sem derreter. Eu. Na minha. Tínhamos que fazer carreirinhos para andar para a rua. Eu não queria. Com sacos e pás, abrir um caminho, um carreiro para ir de onde vós vindes agora, de onde. Quando o Jaime saiu daqui e assim outros, havia feiras em Monte Alegre e então tínhamos que abrir um caminho até um povo qualquer aí português para poderem passar as vacas e os bezerros. Claro, o labrador vivia de vender um desafio cada vaca, não é? E às vezes não nos tinham. E então juntava-se o povo. Paz e picareta, às vezes geava, era como quem batia uma pedra. E abrir um caminho para poder passar. Depois era raro vencer a viagem, ir e vir no mesmo dia. Então, em geral, ficava sempre um amigo numa aldeia qualquer e ia-se lá ficar. Eu tinha uns parentes aqui, chamado Mourilho, aqui arriba de Vilar, aí para ainda não irias. Em como se chama? Mourilho? Mourilho, uhum. É o pé de Vilar para sim. Perdido. Não. É para cá de Monte Alegre, já falou Monte Alegre. Não. Sabemos onde é que é, eu pelo menos não fui. Não, eu não fui. Não. É menos do meio do caminho, de um lado para o outro. E então eu tinha estado ali nos parentes e às vezes chegámos a estar 12.
ali daqui da terra em casa do povo de homem. Deus-lhe perdoou que já morreu há anos, que lá homem tinha alojamento para toda a gente. É claro, não lhe dava a bebidas todos os dias, nem vestes, por igual que mais. Mais um pote de patatas com qualquer coisa e pão e um garrafãozinho de vinho, havia sempre. E quando falavam com os galegos, com as pessoas do outro lado da raia, como é que se entendiam? Bem, muito bem. A gente, nós, os de lá, andavam com as vacas aí no monte. E nós íamos com as nossas e andava tudo junto, em toda a volta. Com as vacas, o gado andava. O galego e o português. Nós, estes aqui da raia, é como que sejam tudo igual. Tudo igual. Antigamente, quando o meu queria ainda, havia pegas. Pegavam-se os pueblos para a conta das moças e das. Mas agora já a minha criança já não havia. Amigos, como vizinhos, que é o nosso dever. Morre um ali em Randinho, em Gondomir, não sei se sabia de onde é Gondomir, este ano. Sim, por aí passava. Ou nas mãos, ou em carro, a gente vai ao funeral, como que seja daqui. Uhum. E eles, bem aqui. Vem cá. Se calhar a Guerra Civil de Espanha também ajudou as pessoas a ficarem, os portugueses, a ficarem mais próximos dos galegos, não? Porque aqui, os ajudaram. Aqui, de povo, nós estamos. Vimos aquela placa que está ali no largo, dos galegos, de homenagem ao povo de Torém, não é? Que um dos republicanos galegos. E há pouco vieram para ter ali uma capelinha também, uma homenagem dessas. Pois é, essa que eu disse. Mas aqui na casa que era do compadre Rordes está outra. A homenagem aos espanhóis, oficiais ou qualquer coisa. Ainda é falado hoje aqui. Porque quando foi da guerra, escapavam, fugiram para cá, para Portugal. Muitos para não ir à guerra lá. E aqui em nossa casa ainda esteve. E muitas casas aqui da terra estiveram fugidas. E dava-lhe a casagem a gente. Aquilo foi muita miséria, não foi? Os senhores passaram por isso. Aquilo foi. Foi uma guerra muito. Suja. Porque mesmo o Franco, ele escolheu aqueles bandoleiros todos que havia maus. São vezes que era o que diziam, que tinha tendência de ser comunista, deu tiros e nada mais. É claro, a gente tinha escapado-se. Nós? As mulheres vinham, os maridos, que me parece mal, e às vezes os indivíduos estavam na fronteira, chegavam a partir os braços às mulheres. Tens que dizer antes do homem, tens que dizer para a mulher. Aqui na nossa casa, teve um que já iam para o matar. Contei-lhe um princípio. Mas eu já não sei bem. Depois contei-lhe. Eu ainda era novita. E já ia. Ele era contra ele. E então, o que ia para o matar, ele deu-lhe um cigarro. E então, era meu amigo, dá-me então lá o eu último cigarro. Então, conta tudo. O homem tinha tendências das esquerdas, todos nós temos uma ideia, não é? E, claro, era mal visto por o governo de Franco, claro, fascistas. E, uma noite qualquer, foram buscar a casa e queriam matar um sítio que o matavam ali. Parece que era ali de São José, que era cerca de gente. E o jefe que os matava, que era um amigo dele. E então, o sítio parece que havia ali uma cerca grande de lenha e coisa, e matavam ali, largavam-nos de volta. E ele já estava armado. Chegou ali, já esposado, não gosta mais. Chegaram ali, pararam e já, já estava o tal. Chamavam-me, parece que o Fragueira da banda. Era o que os matava a todos, aquele que tinha que ser ele o que os matava. Chegaram ali, saíram, sabe para agora, tal, não saiu, e encarou com ele. Disse, então tu, o maior amigo que eu tinha, tal, és tu que me vais matar. Não. Depois consta-se-me que qualquer morto, qualquer indivíduo condenado à morte ou à forca, que tem que ter uma hora, não sei de quê,
Diz-lhe a mantão um cigarro. Outro que agarrou o cigarro, mas ele espojado. Diz, ó, mas mete-me uma boca, já vez que eu não tenho mal para eu agarrar. Que lhe meteu na boca. Diz, agora, chega-me o lume. E o outro vai para lhe chegar a lume e ele, pum, manda-lhe um cabeçado. Botou abaixo e botou o chave lá. Diz que eram tojos, diz que eram grossos, essas coisas todas. Mas o homem botou a borrar, a rolar, e foi bater o Rio Lima. Sabes que o Rio Lima passa ali em gente, foi lá. E então atravessou o rio, a nó. E com as mãos assim? Com as esposas. E passou o rio para o outro lado, que era para ir para casa, mas agora vamos buscar a casa. Já. Deu volta, tornou a atravessar o rio, e veio andando e por esses montes fora, e aqui é um pueblo aí chamado Paradela, veio-se meter ali debaixo de um paneiro naquelas alturas de Paradela, e ali pernoitou um dia, uma noite, não sei. Andou 3 dias assim, sem comer nem nada. Nem beber. Nem beber, nem nada. Mas a fome tanto apertou que um dia fui-se aproximando aqui este pueblo que é Randinho. E chegou ali a um labrador e... Meteu-se no meio de uma mesa. Chegou um labrador que chegou e disse, então, tens onde? Contou-lhe a vida dele. Que ainda não comeram nem beberam. Então. Espera assim? Que eu vou a casa. Vou a casa e trago uma serra e tiro as suas esposas e entrego ela. O homem veio a casa, levou uma serra qualquer, serra qualquer, até cheia de ferro, e tirou-lhe as esposas e que lhe levou quase um pão, uma peça de pão grande, não? E um cacho de carne de joia come. Isso. Disse agora com colhida, diz-me quem és, que se um dia te puder agradecer, diz, olha, não te vou dizer quem sou, que se sabem que fui eu que te socorri, mata-me a mim também. Se apareceres alguma coisa, aparece que eu posso te fazer. Mas não te vou dizer quem sou, porque não posso. Não disse. Mas o Ambinhado depois veio aqui para Portugal e foi para o centro, foi ali para cerca de Lisboa, meteu-se lá numa propriedade de um rico qualquer a trabalhar e a ganhar algo. E quando ia, quando vinha o Aminho, vinha por aqui. Vinha. Nós tínhamos já os filhos. A família dele vinha aqui vê-lo. E ele vinha aqui, estava aqui aos 8 dias. Sim, encontravam-se aqui. Sim, e depois voltava ao lado onde estava e ainda levou para lá uma filha. Lá para o pé de Lisboa. Nós já tínhamos filhos e já sempre lhe deixavam um recuerdo ao rapaz com a nota de 20 escudos ou assim uma coisa. E coitadinho, a menina lá foi passando. Depois acabou a guerra, que ele acabou. Um pouco voltou para casa e ela morreu. Mas ainda hoje somos amigos da família. A família dele, alguma... Um neto, o Henrique é neto, não é? É. Está, viveu nas mãos. E o engenro era o encarregado dos pinos. Dos pinos, era. É, agora. E as nossas vacas? Já morreram e outros estão lá para... Eram como as dos outros. Iam aí para o monte, claro, aí não é paredes. Iam para os pinos. E eles podiam as montar ou levá-las. Mas ele agarrava-se e pilhava-se a trazer aqui. E mira, as vossas vacas estavam assim, e morreu-se a trazer. Mas é claro. Pois bem, era boa gente. E muitos aqui. E reconhecia. Tiveram muitos. E muitas casas aqui. Havia muitos refugiados aqui. E em Pitões. Eram os primeiros. Depois o nosso governo também era. O Salatame foi um fascista. E prendia-nos, entregávamos a Espanha, matávamos. Era assim. Começou um guarda que esteve aqui, com uma altura qualquer, no Porto Prado, que foram entregar, acho que um barco, 300 espanhóis que estavam refugiados e prenderam-nos aqui. E que lá os levámos, disse que os matavam a todos, que os inimigos que os matavam a Espanha a todos. Também foi uma guerra muito suja. Foi uma guerra muito suja, foi. E a vida, muchachos. Muchachos.
Ainda sei falar o galego. O senhor. Sim, Torém, para o resto de Portugal, tem uma serra primeiro, não é? Oi? Tem de passar a serra, está isolado. Está junto a outras terras de Espanha. Ah, levávamos 3 horas e tem tal, a pé para irem a Montalegre fazer qualquer coisa. Porque aqui, não havia carro, nem nada. E aqui foi uma terra que. E íamos e vinhamos. Íamos de manhã cedo e vinhamos à noite. Falámos há pouco de manhã com uma senhora no café, tinha aqui 80 e tal anos, que ia todos os dias para Montalegre buscar as cartas. Não era? Ah, do correio, é essa aqui. Ah. Ia todos os dias buscar o correio Montalegre. É verdade, é verdade. É certo, é certo. Lá está, não é uma vida fácil. Mas quer dizer que aqui houve assim épocas de negócios, como motosserras vieram aqui primeiro, talvez. Nós vendemos centenas de motosserras para Espanha. Televisões, rádios e isso. Também, centenas. Oh. Vendia-se. E isso vinha da Galícia para aqui? Não. De Portugal para vender para os galegos. Eu cheguei a vender para os galegos e para quantos sítios. Quer dizer, talvez chegasse primeiro aqui a mercancia, não é? E é claro, quer dizer, podia comprar. Até quais eram as. Não estou a falar do tempo da guerra civil, isso foi outra coisa. Mas assim. Quais eram as terras mais pobres? As portuguesas, Torém ou as galegas? Era mais ou menos o mesmo. Mais ou menos. Era mais ou menos. Agora, ultimamente. Riqueza não havia nem lá, nem aqui. Era tudo era igual. Tudo. Eram labradores. Aqui também só havia labradores. Não é? Pois. Que trabalhavam na agricultura. E eles lá também. Era tudo mais ou menos. Ultimamente, os espanhóis, principalmente os velhos, as reformas lá são maiores, ainda hoje são. Aqui é muito pobre. Se fôssemos comer das reformas, também já estou reformado diretamente. Se fôssemos já comer das reformas, bem morríamos de bom. Eu com 200, diz. 300. E pouco. Eu. E tu 300. Me dá lá. 310 voltas a ser isso. É. Lá, não chega para nada. Lá e, mínimo, e a 200 e qualquer coisa. Não para nada, não. Lá a mínimo. Dali, cozinhar e correr, temos a casar aqui, deste outro lado. Mas as notícias depois, ali, as nossas às 8 em geral, e a espanhola. Temos a televisão para dar em português lá. E temos a espanhola. Acaba de vir ali as notícias daqui por aqui. Não apanha. Aqui não apanha. Na mesma casa. Porque mas aqui é satélite. Aqui tivemos que. É satélite. Então, sim, havia satélite lá fora que apanha, mas aqui, por exemplo, o telemóvel e isso, apanha logo a rede espanhola. Estamos logo em Espanha, não. Aqui estamos aqui, em Portugal, não estamos. Ali apanha a portuguesa porque pusemos mel, não é? Sim. Sim. É. Mas aqui ainda não arranjou de pôr. Eu aqui tenho Vodafone e em Pitões não consegui apanhar rede e aqui apanho Vodafone portuguesa. Vodafone, sim, aqui o Vodafone é a única que apanha. E em Pitões apanha-se a TMN ou a Mel e não se apanha a Vodafone. Pois. Eu não apanho, estive lá. Eu chego ali à zona de Pitões e porque é o meu e roaming logo.